Tu fala o quê? Enfim. Tu fala biscoito ou bolacha? Bolacha, né, pô? O quê? Quem é biscoito, levanta a mão. Estamos em São Paulo mesmo. Tem três pessoas na plateia. Quem é bolacha, levanta a mão. Só tem filha da puta nessa plateia aqui hoje, hein? Errado. E o que a pessoa não pode ter de jeito nenhum? O que a pessoa não pode ter de jeito nenhum? Ah, não pode ser preconceituosa, transfóbica, racista. Coisas do tipo, né? Uhum. Falar biscoito... Mentira, tô usando. Não, vamos começar com essa discussão aqui agora? Chamar hambúrguer de lanche? Lanchinho. Sério, isso aí pra mim é absurdo, tá? É, pior que é. Que é esse símbolo aí de coisa que eu não sei? Eu não sei coisa pô, de signo. Astrologia, vá. Pô, engaja aí pra mim, fala aí. Tu eu sabe o que é isso? Gêmeos. O primeiro símbolo é gêmeos e meu ascendente é escorpião, né? Pra dar um tempero aí. Que ah, isso, plateia? Que isso significa? Olha, que isso significa? Eu vou dizer pra tu, gêmeo é... Como... Fofoqueiro. Falaram no meu ponto aqui. Gêmeo é fofoqueiro. Oi. Oi. Bom, eu posso te cumprimentar de alguma forma, só com a mão, né? Porque eu não posso tirar a sua cabeça. Nossa. Ainda. Enfim. Você tá bem? Tô, eu tô bem, eu tô nervoso. E você, você tá bem? Tô nervosa, se te acalma, eu tô nervosa. Ah, então é sobre, né? Qual a sua comida favorita? Feijoada. Feijoada, interessante. Você sabe fazer uma boa feijoada? Ah, me garanto, viu? Interessante. Acho que nada ruim vem da Bahia, né, gente? Tô. Eu tô aqui. Meu pai é baiano, então eu sou meio baiano também. Nossa. Meu pai é baiano e minha mãe é goiana. Então eu só nasci aqui em São Paulo. Enfim, e minha comida favorita é comida japonesa. Enfim, mas eu sou comilão também, como de tudo, adoro... Acabou. Não pode mais conversar. Eu não tô de bobeira. Tarara, tatara, eu que mando nessa p... Achando o que é palhaçada. Tá. Pô, me deixou mais na dúvida agora. É? Agora eu tô confuso. Ai, meu não Deus. Não pode beijar as duas? Não. Não. Isso daqui não é bagunça? Então tá bom. Depois você se resolve depois. depois que acabar esse programa aí, o problema é teu. Aqui, sob minha... Presidência. É monogamia. Aqui é monogamia. Monogamia safada. Monogamia com a sacanagem. Tinder apresenta MTV Beija Sapo. Domingo na Pluto TV e segunda na MTV, às 9 da noite.